acreditou no amor, no sorriso, na flor. Então sonhou, sonhou e perdeu a paz. O amor, o sorriso e a flor se transformam depressa demais. Quem no coração abrigou a tristeza de ver tudo isso se perder? E na solidão procurou... Partiu o olho dele assim e falou: ué, isso é João. Esse cara saiu do Diamantina outro dia mesmo, meu amigo. É. Vamos colocar o rádio na mesa aqui. Que tá aqui. Esse nosso é querido. Antigo, hein? Antigo, seguindo o antigo. A pena não tem arranjado aqueles assim, é um redondo. Que é mais antigo que esse. Antigamente tinha a profissão de consertador de rádio. É, era profissão. Não existe mais consertador de relógio. Não. Porque técnico. Consertador de relógio, os relógios não precisam consertar. Enguiçou sem jogar fora. É. Empata mais ou menos com eles aqui. Eu sou da época que eu admirava Orlando Silva, Nelson Gonçalves, Lupicino Rodrigues, Dick Varney e outros mais. Então, tem uma história do Radamés em Inhata? Tem a história do uma história que ocorreu que na nossa rádio aqui em Diamantina tinha um locutor chamado Edson Madini. Ele tava, aí naquela altura, o Radamés Inhada, que era um grande compositor, compôs um chorinho, 1-0, chamava 1-0, 1x0. Aí o locutor nosso falou em determinado momento: em prosseguimento ouviremos o chorinho de Radamés Gnatalli. Isso! Ixo. Ixo. Eu também tive uma convivência com ele. Eu, com o Billy Branco? Não, com o João Gilberto. Ele teve uma convivência interessante com o João Gilberto, que vale a pena ser verdade. Eu morava em Nova York, trabalhava num restaurante. Na hora de ir embora uma noite, o dono do restaurante, seu Valentim, chegou a mim e disse: Fausto, tem um pedido aqui de uma comida. Você está saindo, você pode levar? Eu levo. O senhor João chamou pedindo uma comida. Aí eu fui, cheguei no prédio, chamei, apareceu um senhor, entreguei as vasilhas com a comida, ele entrou, deixou lá para poder colocar lá dentro da cozinha e voltou, veio conversar comigo. Aí perguntou de onde que eu era. Eu falei: eu sou mineiro, sou de Diamantina. Eu morei em Diamantina. Quando ele disse: eu morei em Diamantina, eu sabia que João Gilberto morava em Nova York. Eu falei: então você é João Gilberto? Ele falou: eu sou João Gilberto. Então, aí ele começou a perguntar, perguntou para o Antônio, perguntou para o Geraldo, meu irmão, Mário, meu irmão, Leandro. O primeiro meu contato meu com o João Gilberto se deu através do Mário, meu irmão. O Mário morava aqui em Diamantina, gostava muito de música, era cantor, inclusive, o Mário. E um dia eu vi Mário com ele na rua. Mário conheceu não sei como também. E eu cheguei também perto e vi aquele rapazinho assim, pequeno, né? Aí era João. Foi só esse encontro. Depois não foi preciso mais de ninguém me apresentá-lo e nem nada. Ficamos aí 7 meses. Nós tínhamos encontro com ele quase que de toda noite. E Fausto também teve uma relação grande, como o Mário Miranda também teve. Toda noite a gente ia lá ali onde ele era hospedado, na casa da irmã dele. Toda noite na entrada da casa, ele com violão e tocando. Eu me lembro, na época, ele antes da Bossa Nova, ele gostava de Ari Barroso. Ele tinha um outro violonista, que eu me esqueci, que ele citava muito, né? Rosa, Morena Rosa, ele cantava muito essas músicas. Quer dizer, naquela fase preparatória para... Eu não sei se o Antônio contou, mas o Antônio sabe desse caso porque ele morava embaixo e em cima morava o tio de Antônio, né? O Vitalino Baragem. O Antônio deve ter contado esse fato, né? A minha tia, que é a mulher Vitalino, morava, porque ele mora, a casa de Diamantina é sobrado. O que divide uma casa da outra é tábua. João Gilberto morava embaixo, mas a irmã dele... E em cima morava meu tio e minha tia, Vitalino Baragem e Eni. Um dia eu entrei na casa da minha avó, aí essa minha tia que morava em cima da casa de João Gilberto falou: Antônio,
aquele amigo de vocês não bate bem, não, hein? Fulano, não bate bem, porque não, ele não é certo da bola, não. Ele tá aprendendo a tocar violão de madrugada. A gente acorda lá 3 horas da madrugada, a gente vê lá plim, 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 plim. Eu falei, Eni, não tá aprendendo, não, ele é um exímio tocador de violão. Ele está simplesmente treinando uma nova batida, conforme já nos falou, né? Bom, aí foi embora. Chega lá e está treinando o violão. Ele precisava de fazer exercício com esse dedo no violão, sabe? Utilizar mais esse dedo no violão. Chega lá e estava com uma liguinha dessa de enrolar dinheiro, de borracha, amarrou a liguinha nesse dedo e prendeu aqui no punho e ficava assim, exercitando, lá o dia inteiro, assim, batendo. Eu falava, João, aqui, João, aí eu preciso fazer exercício com esse dedo aqui. Aí era uma liga, puxava a liga para lá, para cá, ficava assim e tal. Então tinha essas opções de coisa, né? Daí uns meses, João Gilberto estoura. Quando eu passo ali na livraria, eu vi lá uma revista, não sei se foi o Cruzeiro ou o Machete, com o retrato dele na capa e a bossa nova estourando. Eu comprei, quando eu fui na casa da minha avó, eu vi que ela chegou lá, eu fui lá, falei, Eni, que baita é esse, que cabra é esse aqui? Ela olhou, falou assim, uai, tá parecendo aquele amigo de vocês, tá parecendo não, é o cara que você falou que estava aprendendo a tocar violão, fica a revista aí, depois eu pego. Mas paralelo a isso, ele fazia barba aqui, ó, às quarta-feiras, aqui no Zé do Bulho, o barbeiro. Um dia Zé do Bulho chegou perto de mim, Antônio, você acredita que aquele cliente meu que vem às quarta-feiras, falou comigo que eu ainda ia ver o nome dele nas revistas, nos rádios, etc, etc. E Zé do Bulho achava a coisa mais impossível do mundo e disparava a rir. Eu falei, ah, Zé, você falou com você, ele tem alguma base, né? As revistas que eu levei lá, eu trouxe para ele aqui, Zé, quem é esse aqui? Ele riu, olhou, riu. Antônio, é aquele cara? Eu falei, é o próprio, Zé. Falou com você, está provando que ele estava falando a verdade, né? Eu sei que o João é muito poeta, né? O negócio dele é poesia, né? Se você falasse com ele uma palavra assim, ele achasse a palavra bonita, daí dessa palavra ele fazia, inventava logo uma poesia e tal, é assim. Ele estourou aquela música dele primeiramente, de Bolinha de Sabão, né? Não é o Pato, não? Não, teve o Pato também, o Pato, né? Foi a que estourou primeiro. É, teve Bolinha de Sabão e o Pato, né? O Pato vinha cantando alegremente, quen, quen, quando o marreco sorridente pediu para entrar também no samba, no samba, no samba. Posta que se encontrou com ele em Nova York, né, levando comida para ele, né, no apartamento, né? Coincidência demais, né? O cara, você vai levar a comida para um cidadão lá no apartamento, ele vai, chega lá, era João. Depois Posta se encontrou com ele uma outra vez, não. Posta deve ter contado esse fato para vocês, né? Contou. Ele falou, ó, João, tá aqui. Contou. Aí uma outra vez, um dia de folga minha, eu fui num outro restaurante, almoçar num outro restaurante brasileiro, quando eu sentei assim no balcão, onde era o PF, sentei ele, olho do lado, era João Gilberto, estava do lado. Aí eu bati na porta dele, ô João Gilberto, como vai? Ele falou, não fala meu nome alto, não. Então virou relíquia, né? Virou relíquia. É. Você quer ouvir? Vai, poderia, então, sim. Já gravou? Já gravei. Então vamos ouvir, ó. Isso é uma preciosidade, né? A vozinha do homem aqui naquele tempo. A batida do violão. Tá vendo? Saiba que isto em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu possuo apenas o que Deus me deu. Se você insiste em classificar meu comportamento diante musical, eu mesmo mentindo devo argumentar. Isto é bossa nova, isto é muito natural.
já fala isso aí, né? Você não sabe nem sequer presente. É que eu desafinado também tenho coração. Fotografei você na minha Rolex. Revelou-se a sua enorme gratidão. Só não poderá guardar para si do meu amor. Este é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música esqueceu do principal. E no peito desafinado, no fundo do peito parte calado. E no peito dos desafinados também parte um coração. Esse aqui era o batido do homem. Parecia uma coisa simples, né? Mas é uma coisa que ele revolucionou com isso aí, com esse batidozinho de... Dá pra cantar alguma coisa, né? Tá. Então eu vou desligar o rádio. Acreditou no amor, no sorriso, na flor. Então sonhou, sonhou e perdeu a paz. O amor, o sorriso e a flor se transformam depressa demais. Quem no coração abrigou a tristeza de ver tudo isso se perder e na solidão procurou um caminho e seguiu.